Beleza e Saúde, volta aqui a convivência, o residencial convivência, para mostrar as novidades, não é, doutor Mauro? Eu estou aqui com o doutor Mauro Lucas, que é diretor aqui do residencial convivência, esse residencial querido que acolhe os nossos idosos com muito carinho, muita competência, não é? Carmen, muita alegria temos nós em receber o teu programa, no momento que em 2016 nós solidificamos muito a nossa marca, a nossa com clínica certeza. Ficou muito conceituada e nós nos projetamos e nos programamos para 2017. E na verdade, teu programa vai ser o primeiro destaque de divulgação dessa programação. Não, eu fico muito feliz e a gente quer mostrar todas as novidades aqui do residencial, porque o residencial convivência é um espaço extremamente diferente aqui em Porto Alegre, um espaço onde a gente deixa os nossos idosos com toda a segurança, onde eles são super atendidos, não é? Onde eles têm fonoaudiólogo, uma equipe multiprofissional. A nossa ideia, nós esse ano chamamos o serviço de uma profissional, da arquiteta Caroline Cancaro, para nos ajudar a tornar o residencial mais moderno, mas sem perder de maneira nenhuma a característica humana dele. Com certeza. Isso é o nosso foco. E eu acho que nós conseguimos isso. Nós vamos te mostrar. Vamos entrar então? Bom, aqui ó, gente, nós temos a recepção. E essa recepção, já para nos receber, ela tem fotos dos idosos, isso, os momentos de lazer, um momento, não é? A gente fazer um carinho para eles e não estar em contato mais com direto. Com certeza. A nossa recepção é toda informatizada, contato com toda a clínica e ao mesmo tempo dá uma certa privacidade aos nossos residentes. E agora vocês já estão se preparando para o Natal aqui. Olhem aqui, ó, gente. Os idosos já estão fazendo oficinas. Então, aqui eles estão sempre em atividade, ou seja, a cabeça está sempre trabalhando. Nós temos um espaço preparado para idosos que venham ficar somente durante esse período. Às vezes pois as famílias viajam viajar, e aqui onde é um local que com segurança eles podem permanecer. Médico, com a gente. Enfermeiros, tem tudo, gente, tudo. Vamos entrar. Esse aqui é o seu Ari, não é, seu Ari? Seu Ari que mora aqui já há um tempo, não é, doutor? Está há muitos anos com a gente, foi responsável por... Responsável? Por estimular... não estou lhe deixando mais velho. Ele foi o nosso estímulo para a gente criar uma horta orgânica aqui no residencial, das quais ele que iniciou, ele que cuida e deixou essa horta. Vamos lá, conhecer a horta. Vamos lá, então. Aqui os familiares são livres para vir a hora que quiserem. Sim, nós estimulamos isso, inclusive. E hoje em dia os familiares são nossa família. Claro, e é importante que os familiares vejam o seu idoso estar aqui com pessoas, interagindo, se socializando. Eles estão sozinhos em casa. Esse é com uma cuidadora, do não é, doutor? Esse é o objetivo. Aqui é o nosso solário. E hoje olha tá, que legal. Hoje está de acordo. Esse é um espaço onde eles tomam solzinho, fazem exercício. Nós chamamos o nosso solário. Realmente é um espaço assim, de sociabilização, com toda essa energia do sol, maravilha, onde eles podem ficar junto com as famílias ou entre eles. Fizemos uma horta orgânica. Olha a horta, gente, que bacana. E essa horta, na verdade, o estímulo é que eles plantem, claro, eles cuidem e a gente consome as coisas daqui. Então é um estímulo para eles e também para o nosso trabalho. Claro. Isso aqui tem um momento assim que é terapêutico. Com certeza. Não é só lúdico, também é terapêutico e dá um retorno bem bacana. Aqui no residencial convivência também os residentes fazem pet terapia, que é muito legal. Pet terapia, uma vez por semana nós temos um trabalho de pet terapia. Dá muita interação e um resultado muito bacana. Bárbaro. Nós conseguimos aqui fazer uma rampa de fisioterapia. Então isso aqui diariamente é usado pelo profissional fisioterapeuta, claro, com os residentes. Ele sobe. Treinamento de marcha, reforço muscular, treinamento de equilíbrio.
uma coisa simples, mas que nos dá um resultado bem bacana. O idoso que é estimulado todo dia. Todo dia tem uma atividade, na verdade, duas vezes por dia. Bom, esse é um espaço novo aqui do Residencial Convivência também, que é onde os familiares, os profissionais interagem. Carmen, aqui o nosso objetivo era ter um espaço um pouco mais privativo, onde pudessem os profissionais ter contato com os idosos, mas também com os residentes. E muito foco na área psicológica. Claro. A minha filha, a Bruna, é psicóloga e psicanalista, então ela assumiu esse papel de manter esse contato com o idoso, com as famílias e também com a equipe. Claro. Então isso é uma forma da gente unir... De todos conversarem a mesma mais língua. Mais ou menos a mesma linguagem. E de ajudar também o familiar naquela aceitação de deixar o seu idoso. Não tem dúvida, aqui a gente... De não se sentir culpado. Sabe que essa culpa a gente consegue muito fácil, onde ele vê todo esse trabalho, vê tudo que é disponibilizado para o seu familiar. E ele vê que o seu familiar está muito melhor aqui do que sozinho em casa. Não, tem dúvida que ele está investindo no lugar certo. Aqui nós fizemos a nossa sala de recepção às famílias. Claro. Então a primeira visita se conversa aqui, se conversa sobre as dificuldades, sobre as necessidades do idoso. Nós temos, a nível de imagem, todo o atendimento feito na clínica. Então é um acolhimento a gente faz aqui nessa sala. Nós temos uma pessoa responsável, que é a Letícia. A Letícia, a função dela é estimular este relacionamento e deixar as pessoas mais à vontade para ter mais segurança de deixar o seu idoso aqui com a gente. Chegar no final do ano e tu poder deixar o idoso com toda a segurança, isso não tem preço, né? O Espaço Convivência conta também com um espaço ecumênico, não é? Carmen, sabe que com os anos nós notamos essa necessidade, né, de unir essa espiritualidade com o nosso atendimento clínico. E isso hoje é muito moderno, tá? Não só a nível de Brasil, tem-se visto que o resultado do tratamento clínico é completamente diferente quando a gente conseguir... Ela alimenta a alma e ela tem fé nas coisas. Isso ajuda muito e atende a todas as religiões, isso que eu achei bacana, porque ele é bem neutro. Sabe, né, que isso aqui a gente pensa muito a nível do residente, mas a gente sabe que é muito importante para a família, para os familiares, né? Então, eu fico muito feliz quando eu passo aqui e vejo que é pequenininho e está cheio, mas é usado, não tem dúvida. Então, isso é uma satisfação que nós temos. Com certeza. De ter esse espaço dentro do nosso residencial. E a pessoa, até quando tu está mais idoso, tu precisa dessa aproximação. Não tem dúvida. Vamos nós. Vamos ver o que agora? Vamos lá. Nós vamos conhecer a unidade de cuidados especiais. Que é, eu acho que para os familiares é a mais importante, não é? Sabe, porque que... aqui a gente tem a segurança de que o teu idoso está bem cuidado. E para o profissional também, tá? Nós realmente investimos bastante nessa unidade. Isso é pioneiro, é uma novidade a nível de Rio Grande do Sul. Nós estamos preparados para deshospitalização. São os pacientes que não precisam ficar no hospital. E aqui dentro eles terão o atendimento do hospital com o carinho dos seus familiares, com o nosso tratamento intensivo. Não, e também até para o próprio idoso que está aqui internado, se tem algum tempo. Não tem dúvida, é uma facilidade. Ele tem a segurança de poder subir. Nós temos toda a parte de equipamento, a parte estrutural de camas, toda a parte de treinamento de profissionais que são sempre os mesmos. Enfermagem 24 horas dentro da nossa unidade. Nós temos que aproveitar agora enquanto eles estão no sol. Vamos aproveitar isso. Alguns foram pegar sol, não tem dúvida. Enquanto a gente pode gravar tranquilamente, porque alguns estão no sol, mas olhem o que é. Gente, essa aqui é só a primeira parte. Esse ambiente é todo climatizado, dentro do padrão aceitável. Música ambiente, que isso é uma coisa muito importante também. Nós fizemos poltronas adaptadas, as camas foi eu que fiz a compra, essa cama realmente foi feita para o uso no residencial convivência. É uma tranquilidade. Dá muita facilidade para os profissionais de fisioterapia, o educador físico, tirar da cama, botar na cama, fazer o exercício na cama. Então isso tem nos ajudado bastante. Vamos lá, tem mais. A nossa enfermeira Michele nos acompanha. Há tempo, e ela é responsável por toda a área de enfermagem e muito focada aqui na unidade de cuidados os especiais. Os familiares devem se sentir muito seguros sabendo que existe esse espaço aqui. Exatamente, ele é tanto utilizado para residentes que nós temos no residencial, que podem ter o agravamento e vir para cá, né, quanto para residentes que vêm da rua
claro, que necessitam de um ambiente assim, onde o cuidado é um pouquinho mais individualizado, onde a gente foca um pouquinho mais no cuidado paliativo, né? A gente dispõe de equipamentos, que é o BIPAP, né? Que é uma ventilação não invasiva, né? A gente faz utilização da máscara de Venturi, de cilindro de oxigênio, soroterapia. Então a gente tem artifícios, claro, para manter um manejo, uma qualidade de vida com mais dignidade para cada um deles. Com certeza. Né? O trabalho de vocês é maravilhoso. Obrigada. E aqui, ó, não termina aqui, ó, gente. Temos todo esse espaço aqui. Não existe lugar mais seguro, né? Carmen, seguro e tranquilo também, né? Seguro, eu acho que isso tranquilo. É muito importante a gente passar essa tranquilidade para o residente, né? E muito para os familiares. Eles sabem que aqui eles estão tranquilos, né? E o atendimento realmente é um atendimento de ponta, né? Com não certeza. Só a nível do mobiliário, mas principalmente a nível do nosso pessoal. Eu tenho muito orgulho dos nossos colegas que trabalham aqui, porque é um trabalho diferenciado, individualizado e de muita qualidade. Não, e o Residencial Convivência está bem à frente, não é, de muitos outros aqui em Porto Alegre, porque traz o que tem de mais moderno no mundo, não é? Modéstia não vai me impedir. Ele não pode dizer, mas eu posso. Não vai me impedir de dizer que o nosso objetivo é esse. Mas, é dar um passo à frente. Nós não queremos estar disputando com casas menores. Eu acho que tem espaço para todos. Mas realmente, nós nos programamos para ser os maiores. Esse é o nosso objetivo. E o Residencial Convivência, ele está apto e pronto para receber o seu idoso, seja em períodos temporários, de festas ou de viagens, ou até para ele residir aqui, não é? Tem dúvida. Com toda a dignidade, convivendo com pessoas da mesma idade e sendo estimulado diariamente. Esse é o objetivo. Parabéns pelo trabalho de vocês. Fico... Sabe que eu sou fã número um desse residencial aqui. A gente fica muito contente porque é maravilhoso. Eu aprendi que não basta a gente ter as coisas, com a gente certeza. Tem que mostrar as coisas. Mas sem dúvida. Né? Porque sabe da necessidade de quantas famílias, né, hoje em dia com dificuldades de tempo, de horário, de trabalho, teriam condições de trazer os seus idosos para cá, ficarem tranquilos e a certeza que aqui eles serão muito bem atendidos. E a nossa função é mostrar para vocês que Porto Alegre conta com um espaço tão moderno, tão humano, não sim, é? Sim. Aqui que não tem a gente não conhece, não essa é? Essa característica de humano para nós é fundamental. É, e a gente percebe desde lá da entrada. Que bom, Mauro, assim, ó, super parabéns, mais uma vez. A gente fica muito contente com o estímulo que tem o programa e o espaço nos dá. Tá mais maravilhoso, que era bom já ficou melhor ainda. Fico muito contente, só desejo sucesso para ti. É isso a gente aí, continue muito juntos. Obrigada, amém. Com certeza. Amém.